Yes, she is my identifies there. Now the need is probably there. Nothing. Yeah. But yes. Vamos para a ponte. Tudo bem. Pelo menos eles mataram esse casal. Médico. Agora só precisamos encontrar a dupla do caminhão. Espero que haja um exército nesse caminhão. Como é que eles acabaram com toda a equipe lá? Vamos procurar mais. Ei, o que foi isso? Quem tá aí? É o que sabe fazer, cara. Vamos!
acabei de falar com a equipe do leste. Eles não viram nada. Joel, olhem. Obrigado. É, eles estão passando por essa área agora. Quem sabe, talvez os expulsem. Segundo andar, bem ali. Obrigado. Você viu que eles finalmente pegaram o cara e a garota? Ei, por quanto tempo vamos ter que ficar aqui coçando o saco? Não sei. Vamos falar com os caras no fim da rua. Oh, no.
tá morto, imbecil! Cubra! Vou avançar! Nossa, acho que foi assim que tudo terminou nessa zona. Me coloca ali em cima. Ok. Vamos. Isso.
Quase lá. Fiquei em um lugar assim, lá na zona de quarentena de Boston. Tem mais um. Esses cartazes estão em toda parte. Eu assisti logo antes do surto. Você assistiu? Ele estripa ela no final? Ninguém é estripado. É um filme para adolescentes. Então quem fez você assistir isso? Eu não sei. Vamos passar pelo beco. É essa merda de caminhão? Tá, é só abaixar a cabeça. Devia ter deixado você morrer lá. Espero que seja bom como você diz. Muito perto. Thank you.
obrigado. Estamos bem. Eles não nos veem. Deixa ele em paz. Calma, filho. Muita calma. Tudo bem. Eles não são bandidos. Abaixa a arma. Cara, você bate com força. Bom, eu tava tentando te matar. É, achei que você também era um deles. Então eu te vi. Se não percebeu, não aceitam crianças aqui. Sobrevivência do mais forte. Tá sangrando. Ah, não é nada. Sou o Henry. Esse é o Sam. Achei que seu nome fosse Joe. Ellie. Tem quantos com você? Estão todos mortos. E não sabemos isso. Tinha um monte deles. Alguém teve a brilhante ideia de entrar na cidade e procurar suprimentos. Aqueles idiotas estavam de tocaia. Nos dispersaram. O que importa agora é sair dessa merda. Podemos nos ajudar. Ellie. Segurança em números e tal. Ela tá certa. Podíamos nos ajudar. Temos um esconderijo perto daqui. Seria mais seguro conversar lá. Tá, nos leve. Sigam-me. Desculpe pela arma. Tudo bem. Provavelmente eu faria a mesma coisa. De onde você é? Lá de Hartford. Sério? Dizem que lá acontecem umas coisas horríveis. Os militares abandonaram os homens. Por isso fugimos. Provavelmente o lugar está com esse problema. Temos que tomar cuidado. Estamos perto de uma das áreas de atenção deles. É só você e a sua filha? Prometi a uma pessoa que cuidaria dela. Entendo isso. Peraí. Todo mundo quieto. Afastem-se das janelas. Eles já foram. Cara, essa merda de caminhão está nos perseguindo desde que chegamos nessa maldita...
Sam, o que está fazendo? Nada. Joga isso fora. Minha mochila está praticamente vazia. Qual é a regra sobre pegar coisas? Está muito leve. A regra? Qual é? Só pegamos o que precisamos. Isso mesmo. Agora vamos. Esse lugar é muito longe? Estamos perto. Bem perto. Merda. O que você achou? Ellie. Nada. Tome cuidado. É claro. Sam. E onde estão os outros? Eles queriam dar mais uma olhada. Para garantir que não passe nada. Tá, fique de olho ali. Eu vou dar uma olhada nessa área. Vou olhar essa área. Procure por aqui. Conseguimos. Nada mal, coroa. Vamos. Subam no caminhão. Pela porta. Tem certeza que é seguro tão perto deles? Sou o único que tem a chave, cara. Onde conseguiu isso? Eu matei um deles. Agora ele não vai sentir falta dela. Entrem todos. É aqui atrás. Então, quantos anos você tem? Eu? 14. Quantos anos você tem? A mesma idade. Ah, então você tem 14? Quase. Tá bom. Eu tenho. Chegamos. Bem-vindo ao meu escritório. Há quanto tempo estão escondidos aqui? Alguns dias. Mas achamos um pouco de comida. Toma. Mirtilo. Achei um estoque deles. Quer um pouco? Não. Ei, cara, relaxa. A gente tá seguro. E por que não foram embora? Esperando a oportunidade certa. E? Toma. Dá uma olhada nisso. Olha esses filhos da puta. Todos os dias se reúnem lá embaixo, protegendo aquela ponte. De noite, só sobra um bando de esqueletos. Depois do pôr do sol, é a nossa chance. Sem a maioria deles, passamos sem que nos vejam. Pode ser. Ah, vai dar certo. Com certeza vai. Peraí,
Nossa. Tá pronta. Peraí. Ai. Já faz um tempo que aquele garoto deu um sorriso. Ela nem parece incomodada com tudo isso. Aonde estavam indo? Ouvi falar que os vagalumes têm uma base no oeste. Vamos nos alistar com eles. É. É engraçado? É que parece que tem muita gente apostando tudo nos vagalumes ultimamente. É, talvez tenha um motivo para isso. Então não sabem onde eles estão e vão arrastar ele pelo país para encontrá-los? Ah, quer saber? Quem sabe eu me preocupo com meu irmão e você com a sua garota. Calma. Também procuramos os vagalumes. Chegamos. Tem uma estação de rádio militar abandonada saindo da cidade. Os sobreviventes do nosso grupo têm que nos encontrar lá, amanhã. Se você e a garota quiserem vir, vai ser essa noite. Acho melhor descansarmos. Ele disse que é hora de ir. Agora vamos andar rápido, tá bom? Não importa o que aconteça, gruda em mim. Que nem cola. Que nem cola. Que nem cola. Por isso. Beleza? Beleza. Certo. Todos prontos? É. Ok. Bom, não se afastem, tá?